Boa tarde. Começando com a minha apresentação, né? Eu sou Maria do Socorro Pereira de Almeida, eu sou professora da Universidade Federal Rural de Pernambuco, na Unidade Acadêmica de Serra Talhada, a UAST. Eu sou professora do curso de Letras e nós estamos nessa tarde, né, no Arte da Palavra. E é com muito prazer que a gente inicia essa tarde, né? Lembrando que o projeto Arte da Palavra, né, da Rede SESC Leituras, é um círculo atuante em todas as regiões do país, que estimula a formação de leitores e a divulgação dos novos autores, né? Além de valorizar também as obras e escritores brasileiros e as novas produções, né, e a fruição literária. Com o circuito de autores e outras apresentações que privilegiam, né, a oralidade, pretende-se que diversas possibilidades de manifestações literárias sejam contempladas, como ação de complemento formativo. É oferecido também um circuito voltado para a reflexão e criação literária, em curadoria coletiva realizada pelos especialistas do SESC de todo o país. São selecionados artistas que participam do projeto. Então, é nesse sentido que nós agradecemos, né? Eu particularmente agradeço por estar aqui, por fazer parte, nem que seja assim um pouquinho desse processo, né? Desse projeto muito bonito e muito importante para o Brasil, né? E para a educação brasileira, principalmente. Né? Gostaria de agradecer a Aurilene pelo convite, ao professor Cleito pela indicação, né? E toda a equipe que vai possibilitar, né, esse, para que esse evento aconteça, né? Então, a esses que estão por trás das cortinas. E nessa tarde a gente tem o prazer de receber, né, duas autoras contemporâneas maravilhosas, né, que é a Isadora Salazar e a Aline Bey, né, são duas autoras maravilhosas e que estão aí para que o público tenha, né, na arte delas muito do que procuram hoje, porque eu sei que há uma cumplicidade muito grande, né, com esse público mais jovem e a arte dessas duas escritoras. Então, a partir de agora, né, eu chamo as duas para que a gente, para que elas deem boa tarde para todos, né? Sejam bem-vindas e pode fazer suas considerações iniciais. Sim, antes de passar a palavra para vocês, deixa eu me autodescrever. Eu sou uma mulher branca, de cabelos e olhos acastanhados, né? Uso óculos. Nesse momento, eu estou usando uma blusa salmão com uma lixa na frente, né, em V, preta e uma branca, batom rosa, um brinco em argola pequena, e por trás de mim tem uma estante com livros. Né? Atualmente, os cabelos mais compridos do que de costume, porque geralmente ele curtinho, né? Mas na pandemia a gente foi deixando, e agora ele está bem, bem grande. Então, estejam à vontade para se apresentar. Aline, vamos por ordem alfabética.
Combinado. Boa tarde, Socorro. Boa tarde, Isa. Boa tarde a todas, todos e todes. Um prazer estar aqui com vocês. Agradeço muito ao SESC por esse convite, essa oportunidade de mergulhar, né, na literatura da Isa, na minha própria, a partir de mediações tão sensíveis. Tem sido uma travessia muito bonita e agradeço muito ao SESC pela oportunidade. Eu vou fazer minha autodescrição. Eu sou uma mulher branca, eu tenho cabelos pretos, olhos pretos, eu estou vestindo uma blusa preta com um trançado na frente, brincos pequenos, e estou com um coque amarrado com um lenço vermelho. E do meu lado esquerdo, tem uma estante de livros, a minha estante de livros. Posso? Isa, pode, Boa à tarde. vontade. Boa tarde, professora. Boa tarde, Aline. Boa tarde, Clécio, que está aí, Aurilene e toda essa equipe que está por trás fazendo o arte acontecer. É sempre uma honra muito grande estar aqui, é uma honra participar desse projeto. Estou muito feliz, mais uma vez, de estar aqui com vocês, para poder essa criatura nesse espaço que é um espaço de assistência. Espaço de diálogo e que é um espaço de aprendizado. A cada live que a gente faz, a gente sai com outras, com outros diálogos, com outros olhares e com outras inquietações. É muito lindo esse processo todo. A minha audiodescrição, eu estou cortadinho, tá grisalho. Diferente de ti, professora Socorro, eu fiz ao contrário, né? Eu peguei meu cabelo e cortei na tesoura escolar sem pena. Ele era enorme. E eu cortei sem pena na tesoura escolar, porque eu olhei e disse, não, atrapalha para fazer compra e tudo. Estou sem brinco, tenho uma promessa para não usar brinco até o fim da pandemia, não ia nada. Atrás de mim tem uma estante que não tem livros, porque na minha biblioteca, estou no espaço que a minha filha grava, mas é uma estante de madeira escura, eu tenho uma blusa meio cinza com detalhes em preto. Acredito, eu sou uma mulher branca e já grisalha. Acredito que é para aí. Muito obrigada, Aline. Muito obrigada, Isa. Né? Gostaríamos de agradecer de antemão a todos os presentes. E quando alguém chega na nossa casa, geralmente a gente recebe com algo, né? Geralmente comida, né? Brasileiro é assim. Aqui no Nordeste, geralmente a gente recebe com um cuscuz, um café, né? Mas em se tratando de Pernambuco, seria um bolo de rolo com um cafezinho, né, Puxa. que faz parte, né, da cultura pernambucana. Mas diante da atual situação, né, quem sabe um dia a gente se encontra pessoalmente para comer o bolo de rolo e tomar o café. Então, enquanto a gente não pode fazer isso, eu trouxe aqui dois poemas, né, de duas poetas pernambucanas que eu gostaria de apresentar para vocês. E assim, são dois poemas interessantes, né? Um é da Jerusa Leal, que mora em Olinda, e é vencedor, né? Ele foi terceiro lugar no concurso literário da Fliporto, 2006. E ele diz o seguinte: o espelho que me interroga evoca antigo retrato no quarto deserto, inundado por oceano de aço, onde correntes de versos vazados à faca se esvaem em cartas não escritas, laços frágeis, pássaros feitos, pedra em pleno voo. Nostalgia de percorrer estradas sem rumo certo ou prazo de chegar. Né? Então, aí, Aline, o pássaro, né? A figura do pássaro, né? Em pleno voo. E essa figura, né? Que anseia por esse voo. E o próximo poema é de uma poeta que eu gosto bastante, né? Tem uma admiração muito grande. Ela tem uma poesia muito forte, né? Que é Cida Pedrosa.
Inclusive, Isa, ela também é advogada. E a literatura terminou, né, tirando, de certa forma, ela também desse convívio aí. E ela tem uma poesia maravilhosa. Então, nessa poesia, né, ela traz um símbolo de Pernambuco, que é o rio Capibaribe. E ela vai dizer o seguinte: Capibaribe, tenha fé. O meio-dia chega. Os homens largam o roçado, os filhos empunham a enxada e a mesa não acolhe a fome. Há colheitas e canaviais à tua espera. A vida não é só cais. Capibaribe, tenha fé. A tarde chega. As mulheres vêm do mangue, os homens recolhem a rede e a cama não acolhe os braços. Há cimentos e luzes à tua espera. A vida não é só cais. Capibaribe, tenha fé. A lua vem. Vá se despedir das margens, das pontes e alagados do porto e dos casais. Há sal e ondas à tua espera. A vida não é só cais. Capibaribe, tenha fé. A noite vai. O lençol ainda ampara o sono. A mesa escapou da fome. E o mar avança das docas. Há madrugadas e náufragos à tua espera. A vida não é só cais. Capibaribe, tenha fé. Quem sabe o sol tarda, amanhã se encolhe e há tempo para conter os homens. Então, nós esperamos que haja tempo, né, para conter os homens, que a gente possa aproveitar melhor o nosso meio ambiente e os nossos rios, né, que estão se acabando aí por falta de cuidado. Com certeza. Belíssimo. Sim, é incrível. É. Então, gente, começando, né, a tarde, eu sei que são muitas obras, eu queria falar de todas, não sei se eu vou conseguir, né, o nosso tempo não é tão longo, mas eu vou tentar, né? Eu vou começar com as obras anteriores, porque é de praxe e a gente precisa, como cada público é um público, né, a gente precisa conhecer. Então, eu vou quebrar um pouco aí a ordem alfabética e vou começar com Isa, né, com As Águas de Morta, que é um livro que me chamou a atenção desde a hora que eu peguei, né, e que vi o título, né, Águas de Mortas. E esse livro, além do título curioso, né, sugestivo, ele também tem as partes divididas. Deixa eu só pegar aqui. As partes do livro, elas são divididas dessa forma, né, em um quadro negro, né? E levando em consideração o título Água de Mortas, né, tudo o que acontece dentro da obra, né, com a nossa protagonista, a Marina, né, tudo que a Marina vive e revive, eu gostaria, Isa, que você falasse um pouco se for, qual o propósito, né, quando você colocou, porque eu até falei com você, né, que isso aqui daria uma leitura semiótica assim, maravilhosa, né? Esses quadros, né, aqui, tem todo um contexto aqui que a gente pode divagar. Mas eu gostaria que você dissesse para a gente assim, como nasceu essa ideia desses quadros negros para dividir a obra, não é? E o título da obra, Água de Mortas. Então, professora, eu acho que, prima ordem, eu tenho que agradecer a acessibilidade do meu editor, da diagramação que foi feita no Água, porque isso foi uma coisa que foi muito sacada por ele, pelo Edu Lacerda e
pela equipe de atuação dele, assim. É, eu vinha de uma estética, eu queria no Água essa estética da Marina nunca estar em local aberto. A Marina estava sempre entrando por uma porta, saindo para outro ambiente, mas sempre em ambientes fechados. Isso é uma oposição muito grande, se a gente pensa em Amazônia, né? É uma oposição muito grande, né? Mas eu queria a Marina nesse ambiente labiríntico, assim, ela entrando, saindo, sem saber muito bem onde estava a saída, sem saber muito bem onde estava a escapatória. E, assim, é um livro que, desde a primeira frase, assim, que desde que começa, você já vê que é um livro de caminhos, né? Um livro de meandros, porque a Marina, você já sabe que ela vai se dar mal, assim, isso não é nem dar spoiler. Você já sabe, desde da primeira frase do livro, que a Marina não vai ter, assim. Então, eu acredito que tenha vindo muito dessa estética de estar sempre fechada, sempre se sentindo ocupada. E a Marina é muito mental, né? Então, as coisas estão acontecendo com a Marina e ela está raciocinando a forma de sair dessa situação o tempo todo, assim. Ela está vivenciando aquela situação, mas, do outro lado, ela tem essa necessidade de perceber o que está acontecendo e como ela vai sair dessa situação. Então, acredito que tenha vindo muito da sensibilidade da diagramação que foi feita. Assim. Antes de começar a live, eu estava se falando dos autores tardios, né? E do que é você publicar tardiamente. Quero falar que, quando eu cheguei com o meu editor, sem conhecer nem a ele, conhecer a editora, claro, assim, eu fui muito bem recebida, mesmo sendo uma ilustre conhecida que estava chegando, batendo na porta de uma editora em São Paulo, assim, enfim, foi muito legal. Então, isso foi muito um pensamento do Edu e da equipe do Edu, que é uma equipe super linda, assim, uma equipe que eu adoro. E qual era a tua outra pergunta, professora Socorro? Assim, sobre o título. Água de Mortas. Água de Mortas. Então, eu estava num escritório de advocacia, que eu trabalhei um ano, era um escritório político. Eu não gostava de estar ali, mas estava, porque, enfim, precisava, e queria montar o meu escritório na época, e precisava ter uma outra experiência, além das experiências que eu tinha e tudo. E a moça que trabalhava, a advogada que trabalhava na mesa do lado da minha, ela me disse assim: os meus pais moram numa ilha, no Marajó. O Marajó é uma ilha fluvial, né? A maior ilha fluvial, o maior arquipélago e tudo. E aí ela me falou que eles moravam numa ilha chamada São João da Ponta. E aí ela me falou de duas marés. Maré de Lanços, que era uma maré de águas mais picadas, como se fala em outros lugares. E me falou que tinha uma maré que chamava Maré de Mortas, que era uma maré da ilha deles. Eu disse: Maré de Mortas, me explica essa maré. Ela disse: é uma maré onde a água está salobra, por isso mesmo tem uma diferença de densidade, tem uma correnteza que passa embaixo e que arrasta as pessoas. Então, as pessoas olham a maré por cima e acham que é uma água calma, plácida, tranquila. E por baixo, além de ter o perigo de estar vindo os bichos que não são naturais daquele ecossistema, né, que entram junto com a água salgada e tudo, e que podem atacar exatamente porque estão desnorteados, estão num ambiente que não é o deles também, tinha aquela sensação de cima. A maré é muito plácida, só que não é. Muita gente afoga exatamente por conta dessa impressão de que a maré é plácida, de que a água está calminha por cima e por baixo está uma confusão enorme. Assim, por baixo tem uma correnteza enorme. Interessante que isso eu escrevi em 2014. Em 2019, descobriram que esse fenômeno, que é o fenômeno da maré de mortas, que também acontece no oceano, que também parou a esquadra de Cabral e aí por aí vai, também era por conta disso, era por conta do degelo das calotas polares que dava essa diferença de densidade em razão do sal embaixo. Então, quando eu escrevi a Marinha, que é uma personagem que remete ao sal no universo de água doce, eu também não tinha feito essa... Não existia esse estudo, isso é um estudo bem recente, que fala, que explica o que é
essa maré de mortas nos oceanos. Isso é bem recente, sim. Foi absolutamente incidental. Que maravilha! Mas foi assim, e foi a partir da Vera, dessa advogada, que me contou essa história, que eu disse assim, era. Aí ficou maré de mortas, virou águas de mortas. Pois é. E eu acho que você foi muito feliz, tanto na Água de Mortas, quanto nos quadros, né, negros dentro da obra. Aí tem uma coisa também que me chamou a atenção no livro, que é a questão do preâmbulo. Deixa eu colocar aqui. Do epílogo e do preâmbulo, né? E do prólogo, aliás. Deixa eu achar aqui o prólogo. É interessante porque quando a gente fala em epílogo, a gente fala em final, não é? E aí, nesse epílogo de Marina, a gente tem aqui, são raízes retorcidos, caminhos de mangue que me levam até essa maré. E a gente imagina aí, né, toda a vida de Marina, porque esse caminho de mangue, esse caminho movediço, né, esse caminho é, até certa forma, enganoso também, porque ele afunda, é um caminho difícil, né, de cruzar. Essas raízes retorcidas que furam os pés. Então, a gente vê toda a dificuldade aí, né, da Marina desse caminhar. E eu acho que esse epílogo cai bem, né, justamente dentro dessa condição da Marina querer fazer algo, mas ela, de certa forma, fazia algo diferente, porque ela era levada pela vida, pela família, por uma série de coisas a fazer diferente. E interessante que no prólogo, né, o prólogo de Marina, aí a gente tem aqui, Marina nasceu em Luarada. Então, na verdade, eu tenho isso aí não como um nascimento, mas como um renascimento de Marina, né? Depois de tudo, que há um momento até que ela chuta o balde, né? Junto à família, ao pai e tudo mais. Então, essa procura, né, por si mesma, essa procura, né, procurar um caminho... pode ter sido esse renascimento, né, de Marina. Porque certas vezes, quando a gente procura um caminho, né, quando eu digo a gente, as mulheres, de um modo geral, ao tentar traçar um caminho, geralmente são mal vistas. Né? E é isso que você falou aí, né, dessa água de mortas, né, que está lá plácida, mas que por baixo guarda todo um redemoinho, né, me lembra também algumas falas, né, de algumas escritoras. Né? A Flor Bela Espanca, por exemplo, em alguns poemas, ela fala, né, dessa intimidade feminina que guarda esse fogo de um quando você olha para uma montanha, né, que você vê a neve caindo, a frieza, você não imagina o fogo que pode estar ali dentro, que você vê depois através das lavas, né? Então, esse vulcão interior, né, que a mulher possui, a Flor Bela diz muito disso, né? Então, a Helena Parente Cunha também, no livro Uma Mulher no Espelho, essa personagem também, ela em busca, né, de trazer à tona, ela mais uma vez diz, né, que ninguém me conhece, sou eu e a mulher que me escreve. Né? Então, essa mulher que tanto pode ser ela que escreve a própria vida, como a mulher que está escrevendo, que conhece bem essa sensibilidade feminina, né, e essa intimidade feminina. Então, há uma cumplicidade realmente aí dentro dessa perspectiva. Né, e isso é muito interessante, isso é muito bonito
de se ver, de ouvir, de falar, né? Então, gente, eu recomendo. Que olhar lindo, professora. É um livro apaixonante. Diga, Isa, você ia falar? Não, eu disse que olhar lindo esse seu, professora. Muito obrigada, sim. Muito lindo esse olhar para a obra. Muito lindo, sim. É um livro apaixonante, né? E tem até um pedacinho aqui, né, da Marina. Que ela vai dizer assim: nasci assim, água de mortas. Dona Rosa, minha babá de tantos anos, bem me advertiu. Isso é no dia do meu noivado com a Mi. E justo ela, Dona Rosa, justo ela que fechou sua janela para a luz do foco da lanterna de Benício. E Benício, esse sim, minha lanterna, afogados. Então, aí a gente percebe já nesse momento, né, que a Marina ela queria traçar um caminho, né, e que ela nasceu água de mortas, mas que aquilo ali uma hora vinha à tona, né? E de certa forma isso aconteceu. Então, parabéns pelo livro, né? E eu recomendo. É maravilhoso. E o mais gostoso disso tudo é estar conversando com vocês, né? Trazendo vocês para perto, né? Dos leitores, dos estudantes, né? Porque isso é muito importante, né? Eu, durante a minha vida acadêmica, né? Eu não vou me entregar assim, mas são 20 anos no ensino superior. E durante o meu percurso, né, eu conheci muitas pérolas que estavam ali, de repente, encobertas, né? E às vezes você vai lá e só um toquezinho e se abre, né, aquela concha ali, sai aquela pérola. Então, vários autores, vários poetas, né, eu vi nascer. E isso é uma coisa assim que não tem... Não tem no mundo que pague, né? Muito bom. E aí, vamos ao pássaro. Né? O peso do pássaro morto, né? Que é o livro de Aline Bey. Que é um livro que, quando você for começar a ler, eu recomendo que você sente, né? Pega o livro e abra, porque vai de uma vez só. Você não consegue parar. Você não consegue, porque há uma sensibilidade muito grande que se encontra, né, com a sensibilidade de uma menininha de 8 anos que começa a contar a história com 8 anos de idade, né? E, lógico, essa menininha vai crescer, né? Vai virar adulta, vai virar uma mulher e tudo mais. Mas essa sensibilidade do começo... Ela empolga para o resto da leitura, né? Porque você procurou até os pensamentos, o jeito de falar, tudo que uma criança poderia ter naquele momento, a fantasia, a maneira como a criança pensa, né? Você conseguiu detalhar, né? Em palavras. A maneira como ela fala, por exemplo, do seu Luiz, né, que é o curandeiro, e que ela acha que ele pode fazer tudo, e a maneira como ela acha que ele pode curar as outras pessoas, né? Então, essa inocência, essa infantilidade da criança que você conseguiu captar e colocar, né, dentro da sua obra. Então, uma coisa assim impressionante. E aí tem algo muito interessante que chama atenção no livro de Aline, que é a forma, né? Eu chamei de dança das palavras, pela maneira como é colocada, né? Porque
as palavras elas vão encontrando, o leitor vai buscando, né? Vai indo e voltando, tentando encontrar essas palavras, essa forma, né? De fazer essa leitura, que é um poema, não é? Porque ela escreve versificando, mas que tem essa brincadeira também das palavras, né? Que de certa forma é um retorno, né? A muitos poetas que escreviam já dessa forma, né? O Ferreira Goulart, o João Cabral, né? E outros. Então, eu chamei de dança das palavras, Aline. E eu gostaria que você falasse para a gente como nasceu essa musicalidade dentro da sua obra, né? Como ela veio, e essa forma tão única que você tem de escrever. Mesmo escrevendo histórias, né, você se atém a escrever dessa forma. Como nasceu isso? Que lindo, professora. Muito obrigada pela pergunta. Essa condução está muito bonita, né, Isa? É uma aula mesmo, verdadeira aula. A gente fica te ouvindo e dá vontade de só ficar te ouvindo. E é muito gostoso te ouvir. E todas as conexões, né, com outras escritoras e outras poetas que você vai fazendo com a gente. Muito bonito mesmo. E eu acho que essa minha dança das palavras que você trouxe nessa forma tão bonita, né, nessa expressão tão linda, que eu concordo, eu acho que há uma inquietação grande dessa palavra. Ela não deseja parar, ela quer movimento, né, ela quer ocupação. Então ela está ocupando essa página, ainda que a palavra ela não possa dançar, mas ela, com o texto, pode. Né, sozinha não, mas em grupo sim, né, nesse volume de texto. Então, eu acho que talvez ela entenda também a minha palavra, né, nesse coletivo, que é possível realizar alguns desejos que sozinha a gente não consegue. Eu sinto que a minha linguagem é uma linguagem muito conectada com as perdas que eu sofri e com os desejos que eu tenho também. O meu desejo maior era ser poeta, né, quando eu comecei a escrever. Eu comecei a escrever com 21 anos na faculdade de letras. Então, fico muito feliz que você é professora de letras, né, e falou isso de que viu muitos poetas, muitos escritores nascendo, né, nas suas aulas, nos encontros que você proporciona. Isso é realmente maravilhoso. E eu, de fato, fui uma poeta que nasceu, uma escritora, né, que nasceu dentro da universidade, com esse desejo de ser poeta. E aí eu fui percebendo que eu não era exatamente poeta, mas que, de alguma forma, essa poesia concreta que você trouxe também, dos irmãos Campos, do próprio Ferreira Goulart, me inspiraram muito nessas aulas de literatura que eu comecei a ter. Então, eu comecei a assumir também, a me apropriar dessa forma que os concretos tão bem, né, elaboraram e trouxe para a minha narrativa. Apesar de eu ser uma contadora de histórias, eu sinto que a minha prosa ela é bastante híbrida, ela trabalha na fronteira, e além dessa influência clara da poesia, não só da poesia concreta, mas dessa concisão da poesia, da precisão da poesia, da musicalidade do ritmo, por ser leitora de poesia há muito tempo, acho que isso acaba se infiltrando, né, e que bom, na minha prosa, eu sinto que também tem uma influência grande do teatro, por eu ter, minha primeira formação é como atriz. Então, eu estudei teatro dos 14 aos 21, antes de começar a fazer letras. E essa idade é uma idade em que a gente é bastante atravessado pelo que a gente aprende, né? Então, fazer teatro num momento em que é tão definitivo as coisas que a gente vai entrando em contato, é tão forte entrar em contato com a grande arte tão jovem, me influenciou de uma maneira definitiva mesmo. Então, eu trago bastante essa questão da dramaturgia, a peça escrita, de fato, né? Quando a gente abre uma peça num livro do Chekhov, do Tennessee Williams, e lê aquele texto, ele tem um apelo literário, ele é feito para montagem, claro, mas há um prazer estético ali que também se compactua nessa leitura, né? Não necessariamente esse texto precisa ser montado para que a gente tenha prazer na leitura. Então, eu trago um pouco do que eu entendo, assim, do que eu absorvo desses textos teatrais, especialmente a rubrica, e isso vai se desenvolvendo, né, no meu segundo livro, que depois a gente conversa mais sobre ele. Eu acho que tem um aprofundamento desse teatro, né, dentro da prosa, mas também essa questão da ocupação, né, de trazer algumas ações, e esse corpo, o meu corpo, que foi um corpo que contou histórias
por essa entrega no palco, eu não posso me esquecer disso quando eu estou escrevendo. Então, eu tento convocar todo o meu corpo nesse ato da escrita e não escrever apenas com a minha cabeça e com os meus dedos, né? Então, eu tento convocar tudo. E, às vezes, um órgão principal para escrever, né, uma história. E eu acho que isso acaba trazendo novas perspectivas para essas palavras. Que lindo, Isa. Ou, oh, Aline, que lindo. É, uma outra coisa, né, que chama atenção também na obra são as letras minúsculas, né? Você não usa as letras maiúsculas, por exemplo, no começo dos parágrafos, né, nas aberturas dos capítulos, são letras minúsculas. Então, isso também é interessante, né, dentro de uma perspectiva contemporânea, né, porque a subversão da literatura contemporânea ela permite isso, né? Então, é uma inovação, né? E está também dentro dessa perspectiva da contemporaneidade, né? Dentro da sua obra. Então, eu queria dizer que o Peso do Pássaro Morto é um livro que fala de sensibilidade, de existencialismo, da condição feminina, né? Na sociedade, porque da mãe que gostaria de ser mãe, quer dizer, que até foi mãe, mas sem ser, né? Justamente pela forma como lhe nasceu esse filho, né? Como foi feito, como foi gestado esse filho. Então, fala também dessa violência, né? Contra a mulher em sociedade, do estupro, né? Da solidão, né? Da vida dessa mulher. E é interessante porque você deixa aí para que o leitor busque, né, justamente isso. A mulher, ela sofre o estupro, ela tem a criança, mas aí você vê o destino de ambos, né, do homem, da mulher. A maneira como é para ela dentro da sociedade e como é para ele, né? Porque ele talvez tenha levado a vida dele normalmente, numa boa, sem, né? E, no entanto, ela ficou, né, assim, carregou para toda a vida aquele trauma, né? Aquela violência. E você querer amar o filho, né? E, ao mesmo tempo, existe uma barreira que você não consegue tirar, né? Pular essa barreira. Então, ela, no caso, vai encontrar no vento, né? No cachorro, justamente uma forma de dar carinho, de dar amor, né? E isso é muito interessante. E aproveitando, né, a questão do vento agora, uma coisa que me prendeu muito também a literatura das duas é essa questão do meio ambiente. Eu trabalho com ecocrítica, né, que é justamente a relação do homem com a natureza, né, dentro do texto literário. Então, eu percebo que vocês trazem bastante isso dentro das obras, né? Então, isso é muito importante. E aí, eu gostaria agora de falar um pouquinho do Pantalaça, que é um livro desafiador, né, em todos os sentidos, e que... como é que eu posso dizer, traz um contexto, né, atual, atualíssimo, né, de tudo isso que a gente está vivendo, né, na voz de alguém que vive, que passa por tudo isso e que consegue dizer, né, muito do que está dentro, né, para tentar, de certa forma, mostrar, né, esse mundo aqui fora, esse momento aqui fora. Então, a gente tem aí uma protagonista com um nome bastante interessante, que é uma outra coisa que me chamou a atenção no livro, são os nomes, não é, dos personagens, né?
Então, a iglu, mais nada está congelado, né? Que chama a atenção para esse momento, para esse isolamento. Então, Isa, eu gostaria que você falasse um pouco, né, da iglu, e depois eu tenho algumas outras considerações a fazer e algo que me chamou a atenção. Eu acho que tá com problema. Quando eu comecei a escrever o Pantalaça, eu tive a perfeita consciência. Bom, primeiro não era o livro que eu pretendia escrever. É? É o meu? Não, voltou. Voltou? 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 Voltou. Voltou, Isa. Meu Deus. Ai, que bom. Não, hein? Não, então. Quando, em 2019, quando eu disse assim, bom, vamos começar a pensar realmente, de fato, num outro livro, eu não tinha pensado no Pantalaça. Eu tinha pensado em um livro de contos chamado Insetos, e que depois fez uma espécie de um spin-off, porque eu peguei os contos de uma página só e transformei na Aquarela Dengue, que é um outro, que é o e-book que eu também estou fazendo agora. Mas eu tinha pensado em Insetos como um outro livro, que era um livro de contos e tudo, sempre falando um pouco sobre essa condição feminina, né? Sobre essas diversas formas de agressão e da condição feminina, e do cerceamento que se faz, e, enfim, de todas essas formas de legislar sobre o corpo da mulher. Mas me veio a pandemia no começo. 2019 foi um ano muito atravessado por doença para mim, assim, por internações e tudo. E me veio a pandemia em 2020. E quando veio a pandemia, eu tive perfeita consciência. Primeiro eu disse assim, não vou escrever nada. Não consigo escrever absolutamente nada em 2020. Não tenho essa, não tenho esse olhar. Eu estou muito dentro do furacão. Não tenho como escrever sobre coisa alguma em 2020. Com o passar do tempo, quando chegou a história da Lei Aldir Blanc e tudo, eu olhei e disse assim, não, vamos começar. E eu já tinha uma espécie de um diário emocional que vinha sendo feito. Não, vamos ver o que eu consigo fazer. E eu tinha há muito tempo na minha cabeça essa ideia das mulheres confinadas nessa casa, barco, nau, arca, peixe, gaiola, como eu chamo, tudo juntinho, né? Revolvendo suas memórias e tudo. Já tinha um pouquinho na minha cabeça essa coisa desse Pantalaça, primeiro oceano sobre a Terra, uma coisa que gera, mas que, enfim, eu já tinha alguma coisa disso na minha cabeça, eu não tinha assim nada muito. E quando chegou a Aldir Blanc, eu olhei e disse assim: não, vamos pegar. E Iglu é um nome que sai de uma oficina que eu fiz com o Denis Radins em 2017, pelo Arte da Palavra. Então, eu faço uma oficina com o Denis em 2017, acho, final de 2017. E esse nome, ele surgiu da oficina, né? Que é essa coisa que aparece, aparentemente, muito gelada por fora, mas que dentro está lá, acolhendo, tem aquela coisa de acolhimento e tudo. E quando eu escrevi o Pantalaça, eu disse assim, eu vou escrever o que eu der conta de escrever. E saiu esse livro que é meio híbrido, né? Ele é meio um diário de confinamento... Ele transborda para essa coisa desse mar ancestral, com essas três mulheres, tem uma coisa de muito diálogo, tem como se fossem reproduções de diálogos de WhatsApp, muito esse assombro pelo que a gente está vivendo agora, assim, é muito essa perplexidade pelo que se está vivendo, pelo mundo em que a gente existe agora no mundo. Para mim, todo esse confinamento e toda essa forma como a pandemia se impôs, como ela é vista, isso bateu muito forte em mim. Eu sou, além de tudo, né? Além de tudo, eu fui uma criança muito asmática e eu sei o que é essa vivência da falta de ar e tudo. E foi o que eu pude escrever. Assim, o Pantalaça é o livro que eu pude oferecer agora para os meus leitores. Assim. Eu falei um dia desses, eu disse assim, eu tenho muita curiosidade para ver como vai ser recebido.
mas de alguma forma eu não tenho receio, porque o que eu fiz foi o máximo que eu pude fazer nesse momento, agora. Então, é isso. E é o livro que eu trouxe para vocês, assim. Tive o meu editor, que foi um editor daqui de Belém, o Marcílio, ele foi muito sensível, assim, em todo o trabalho. Ele está fazendo uma diagramação muito sensível. Eu já tenho uma edição que foi entregue para o Sesc, né, por conta da Audiblanc também. Mas e tem uma nova diagramação que está saindo. Tem sido um livro que tem sido construído. E ele foi entregue muito no quente, né? Eu entreguei o livro para o Sesc no prazo que ele tinha dado, que eu acho que era tipo 4 de junho, e eu tinha acabado de escrever o livro 24 de maio. Assim, foi uma diferença muito pequena. Então, é um livro que foi escrito todo no quente, com a interferência toda de tudo que estava vindo de fora, todas as vozes, todas as influências, tudo veio para esse livro. Assim. Tinha lido Sarah Kane, né? Que é uma autora, uma teatróloga, tinha lido Sarah Kane há um tempo atrás, e a Sarah Kane também tinha me dado uma remexida em alguma coisa assim, de influência. Acho que é isso. A gente sempre diz, né, que a literatura são os olhos do homem para o mundo, né, em cada época. E, assim, com esse livro, você dá uma demonstração justamente disso, né, que é esse olhar para tudo que nos rodeia nesse momento. Então, é uma obra, com certeza, que vai marcar, né, um momento, uma época, né? E, assim, uma outra questão no livro são os desafios que você coloca o tempo todo, né, para o leitor. É uma leitura desafiadora. Então, o leitor não... Aquele leitor que gosta de desafio, né, vai procurar, vai achar, né, no Pantalaça ou Aconchego-me sobre Metralhadoras, né, livro, um texto... vai encontrar justamente esse desafio, porque é um livro inquietante, não é? Que ele deixa o leitor muitas vezes querendo e buscar. Então você vai e às vezes você volta, né, para ter certeza realmente daquilo que você está vendo. Uma outra coisa são as próprias palavras usadas, né, os termos que você vai colocando, né, ao longo da história. Então, esses diálogos, né, que faz justamente dentro dessa perspectiva contemporânea, que dá justamente essa mobilidade, né, essa velocidade dessa vida cotidiana que a gente tem, e, ao mesmo tempo, esse confinamento, né, que parou, mas que você coloca como uma esperança, né, como a fé de que tudo volte e que, quem sabe, né, esse oceano cósmico, né, traga de volta tudo. Aí tem algumas coisas, né, como eu falei, algumas palavras, né, que chamam atenção. O nome, por exemplo, das protagonistas, né, mãe primido, que a gente sabe que tem tudo a ver com, justamente com essa questão do feminino que você tinha falado há pouco, né, dessa situação da mulher. Aí tem uma coisa, Isa, que me deixou muito emocionada depois, né, porque enquanto eu estava lendo, Eu já li muito o Fernão Capello Gaivota, né, por exemplo, e muitas outras obras do Richard Bach, que traz muito essa questão do pássaro, né, por ele ser um piloto de avião e tudo mais. E quando você fala aí do Ordinas, né, do Ordinas Rodrigues, a maneira como você fala dele durante a obra, né, como o Ordinas vai se colocando, que vem, que sai, que toma conta, que olha. Então, é muito interessante essa relação, né, do animal, né, na obra com as pessoas. Mas o mais interessante é que no final do livro, que você vai fazer seus agradecimentos e tudo mais, aí você vai lá e fala, né, quem foi realmente o Ordinas. Então, eu me emocionei, não vou dizer que não, quando eu vi como você conseguiu colocar, né, dentro da obra essa pessoa, né, numa forma de
de um pássaro, né, de alguém que poderia, né, ajudar daquela forma como você colocou. Então, foi uma coisa assim, espetacular dentro da obra, né, na minha opinião, essa ideia que você teve de colocar o Ordinas Rodrigues daquela forma dentro da obra. Né? E isso me chamou bastante a atenção, principalmente depois que eu descobri quem era o Ordinas. Posso... Né? Pode. Posso... Claro. Nossa, eu estou muito emocionada, porque, na verdade, assim... Ordinas eu escrevi esse livro, na verdade, para agradecer uma pessoa. Eu tenho uma história, eu acabei de falar, né? Assim, eu sou muito asmática e tudo, eu tenho uma história. E o Sandro Rodrigues, que acabou virando Ordinas, ele olhou para mim e disse assim: Izinha, eu faço todas as tuas compras e eu deixo todo dia na tua casa, o que você precisar. Então, assim, e eu tenho duas filhas também, asmáticas e tudo. Então, assim, há 1 ano e meio eu tenho a ajuda do Sandro, sem ter contato nenhum comigo, apesar dele me conhecer desde o começo do segundo grau. Eu tenho o Sandro vindo em casa, me ajudar com compra, me ajudar a pagar conta, pegar meu cartão para fazer não sei o quê. Então, é um livro que eu também escrevi em agradecimento, não só para ele, mas talvez para quatro amigos, assim, os quatro ou cinco amigos que eu tenho muito próximos. Eu sempre digo assim, eu não tive muita família, mas em compensação, assim, as pessoas que viraram minha família são incríveis. Eu estou desmontada, assim, nunca que pensei que fosse ser falado isso numa live, gente. Estou desmontada, desculpa, assim. Passa para mim, né? Porque Eu acho que ele deixa eu deve ver. estar extremamente orgulhoso, não é? Pela maneira como foi colocado, né, o personagem na obra. Foi lindo, lindo, poético, a maneira como ele foi colocado na obra. Então, foi realmente uma coisa que chamou atenção e que me emocionou bastante, né? Então, passando, né, assim, para teve tem uma outra cena, porque se a gente fala de confinamento, né, tem um momento em que você diz que você, não, a personagem, né, que a filha encontra uma amiga, né, e elas dão tchau, né, e aí são lágrimas, gritos, emoção, né, por ter visto a amiga por causa do isolamento. E aí você coloca lá acenos, mensagens, lágrimas e risos, choramos juntas. Só que esse juntas, incrível, né? Esse juntas está escrito separado, né? Juntas, né? Então, é aquilo que a literatura faz, né? Que diz tudo com o mínimo de palavras, né? Então, você basta uma palavra escrita dessa forma para você mostrar, não é, que juntas, mas ao mesmo tempo separadas, isoladas, tomando os devidos cuidados. Quer dizer, e isso também foi uma jogada estética, né, muito interessante dentro da obra, né? Fora outras coisas que se a gente for falar, não é, porque a narrativa, ela é feita toda através do fluxo da consciência da própria personagem, né? Que começa a falar, a lembrar, né? Então, ela traz o hoje e o ontem. Então, isso é muito, muito, muito interessante. E aí, tem uma coisa também que me deixou curiosa, né? O Oponopono. Eu acho que todo mundo deveria praticar, mas como isso veio para dentro da sua obra? Você pratica? Você já teve uma relação mais íntima com essa vertente? É verdade, aí eu volto a falar das
Esse livro é um livro também que fala muito do sistema protetivo páreo em relação a crianças, né? E teve um momento em 2013 que uma amiga minha olhou para mim e disse assim: Isadora, você conhece o Ho'oponopono? Eu disse: não. É um mantra que você faz em que você vai acabar limpando memórias do que eventualmente você pode ter vivido, ou você pode ter sabido e tudo. E foi a primeira vez. Essa amiga é uma amiga determinante na minha vida também, como é o Sandro, ela chama Gisela. E a Gisela me apresentou o Ho'oponopono e eu fui atrás. Eu não sou uma pessoa religiosa nesse sentido da palavra, da prática, dos ritos e tudo, assim. Eu talvez tenha muita fé, mas eu não sou uma pessoa nesse sentido da prática dos ritos. Mas o Ho'oponopono, ele entrou de fato na minha vida. E o que eu digo assim, eu não sei, eu não posso falar, eu sei das experiências que falam quando se conversa sobre o Ho'oponopono. Hoje virou uma coisa muito pop, mas não era, né? Então, assim, eu sei das experiências mais antigas que tem em relação ao Ho'oponopono. E, assim, foi realmente o que me centrou muito de 2013 para 2014. Eu estava falando ainda agora, quando começou a live, que 2013 foi um ano muito definitivo para mim. E foi um ano que eu fiz uma mudança muito grande de vida, assim, que foi um ano que eu disse assim: não, eu não quero mais advocacia, vamos para outras coisas, vamos sair dessas circunstâncias de vida e vamos tentar se libertar disso. E o Ho'oponopono me ajudou demais. E quando eu falo hoje desses sistemas protetivos falhos em relação às crianças também, o Ho'oponopono, ele vem nesse sentido de me ajudar, de estar ao meu lado, me acompanhar, para eu passar por esse momento, inclusive, de perdão dessas memórias, sabe? Então, para mim, hoje é muito importante, é interessante, né? Antes a gente não percebia que isso existia e tudo. Mas hoje você falar dessas memórias que têm que ser trabalhadas e que têm que ser ressignificadas é importante para mim. De 2013 para cá, eu acho que foi quando virou realmente uma coisa muito importante. Que bom, Isa. Maravilha. Eu fiquei encantada quando vi. Eu estou emocionadíssima. Do jeito que eu fiquei encantadíssima também com a Casa Barcunau, Arca Baleia, Peixe Gaiola. Isso me tirou assim, me tirou do chão, realmente, né? Eu naveguei, eu fiquei na casa, né? Eu assim, você realmente conseguiu desafiar o leitor, inquietar, né? Com esse livro, né? É um lugar. É um espaço, né, de acolhimento e solidão, aconchego, saudade. E, além de tudo isso, tem também a palavra da cidadã, né, da revolta com certas coisas, certos aspectos que a gente sabe que também estão presentes, né? E isso você também não deixou, não se isentou, né, a falar. Então, eu gostaria de falar muito mais, mas infelizmente o nosso tempo está muito curto e a gente ainda tem a pequena coreografia do adeus. Oh, gente, que tempo cruel! Ai, Jesus! Oh, a pequena coreografia do adeus, Aline Bey. Aline, esse livro, né, assim como o outro, me encantou e eu acho que vai encantar também o público. Como eu disse, você tem essa facilidade de chegar, né, ao público. Então, é uma literatura também de cunho existencialista, né, que vem com essa perspectiva, mais uma vez, né, da menina que cresce, que se torna mulher, né, mas... Tem algumas coisas, né, que me chamaram a atenção. Por exemplo, além da dança das palavras que você continua, né, usando, tem também os silêncios, né, os vazios, e o uso de uma letra, de uma fonte pequenininha, né, no meio das outras.
E eu gostaria de saber, assim, como veio essa ideia, né, geralmente de ter, né, no meio das outras letras, aparece uma palavra com uma fonte pequenininha, talvez para chamar a atenção, né, mostrar, sei lá, um pensamento. Aí eu gostaria que você falasse para a gente dessa ideia. Perfeito, obrigada, professora. Se é uma marca sua. Foi algo que eu descobri com a própria Júlia Terra, né, que é a minha protagonista do livro. E ela é um livro em primeira pessoa, os dois são, o pássaro e a pequena são em primeira pessoa. E narrar em primeira pessoa me traz um tom que eu gosto muito, tem muito a ver com isso que você trouxe da proximidade, né, de convocar o leitor para a história. É uma primeira pessoa, ela é um tom confessional íntimo que me interessa muito. Tem uma espécie de, vem aqui, né, de segredo, eu vou te contar uma coisa, e é para você essa história. Então eu gosto dessa proximidade. Mas ao mesmo tempo, como todas as pessoas que a gente escolhe para narrar, acaba causando uma limitação, né? E a limitação que eu sinto fundamental nessa primeira pessoa é de que a gente fica muito rendido à visão dessa personagem narradora da própria história. Então, coisas que ela ainda não absorveu do mundo, ou está absorvendo aos poucos, ou está vagamente entendendo, trazendo para o vocabulário dela, eu, como autora, já tenho isso, mas eu ainda não posso adiantar. A história dela, está no ritmo dela, né? Então, a Júlia, ela vem de uma família disfuncional. Ela é uma jovem artista que vai se descobrindo artista no decorrer dessa trajetória dela. É um livro que cuida de dois momentos, uma pré-adolescência e uma fase de jovem, 20 e poucos anos, jovem adulta. Então, ela vem dessa família de muita dor, né? Que é uma família que está, uma mãe e um pai, que estão se divorciando e que, de alguma forma, esse divórcio é uma espécie de separação dela também, de algo fundamental que se perde quando o pai vai embora. E a mãe fica num estado de muita dor, muita vulnerabilidade e muita agressividade, muita violência em relação à Júlia. E o jeito que eles se comunicam, esses três, é de uma forma sempre bastante violenta, muito fincada no abandono. Então, tudo isso para dizer que a autoestima da Júlia é muito machucada. E se a gente for analisar, para quem já leu o livro ou quem decide mergulhar depois da nossa conversa, a maioria das palavras que estão nessa fonte menor é o eu. E é o eu pequenininho. Porque esse eu machucado. E foi uma forma que eu encontrei um caminho para mostrar o quanto a Júlia estava machucada por dentro, às vezes até sem ela mesma saber disso. Porque ela ainda não sabe. Mas ela está. Né? Então, às vezes, ela diz não para certos caminhos, ela se coloca em certos momentos muito por conta desses traumas e dessa... de tudo que aconteceu com ela dentro da família, né? Porque o livro, essa travessia é uma investigação dessa infância, pré-adolescência e o peso que a nossa família tem em quem a gente se torna. É preciso romper certos laços, né? Para a gente seguir adiante e se tornar quem de fato a gente é. É preciso muita coragem para a gente não ser significado pela dor, pelo que nos aconteceu. Eu acho que a Júlia tem essa coragem, ela caminha, né, adiante, mas não sem esses cacos, né, que é uma metáfora que eu uso, esses cacos internos, essa dificuldade do eu, que tem muito a ver com esse abandono dentro de casa, né? O livro é muito sobre encontrar um lugar, e esse lugar ele não é só físico, ele é especialmente emocional. Dizem que a gente se sente em casa, a Isa falando dos amigos que ela encontra e que é uma espécie de família na vida dela, mais do que a própria família, é justamente o caso da Júlia. Ela vai encontrando nessa fase mais madura essa família postiça, digamos, não tem nada a ver com uma família postiça, é um núcleo, né? É uma família de verdade. Esses amigos que ela vai encontrando que são estranhos no primeiro momento, mas que depois vão ajudando ela a conduzir a vida dela com afeto. E isso cura, isso de fato cura. Poxa, obrigada pela explanação, Aline. Imagina. Inclusive, né, pegando aí a deixa que você colocou, né, quando ela se encontra, né, com a amante do pai que ela tinha visto há anos atrás, né, que ela vai lá e tenta bater, assim, cruzar com ela, né, para vê-la melhor. E aí ela diz que ela, a moça, né, começa a apanhar as coisas que caiu de dentro da bolsa, inclusive o perfume. Então, aí, bem pequenininho, né, você diz, e eu?
né? Aliás, a Júlia, né? E eu, como recolheria meus cacos se eles são invisíveis? Então, mais uma vez, volta àquela primeira perspectiva, né? Do Água de Mortas, né? Eu por dentro, ninguém me vê, né? Só vê o que está aqui, né? As minhas dores, ninguém sabe, né? Então, a Júlia realmente... As perdas da Júlia começam muito cedo, né? A mãe, ela... Mesmo quando estava com o pai, mas ela já sentia que não supria, vamos dizer assim, né? As inspirações do pai, né? E a gente sabe que o pai tinha algumas amantes, né? E ela começa a perceber isso também muito cedo, né? E a mãe, a maneira que ela tinha a válvula de escape dela seria a Júlia, né? Porque ela não sabe como lidar com aquilo, e a Júlia é que, no final das contas, paga o preço, né? Então, aí tem a questão da dança, né? Que a Júlia... ela tem aquele sonho, na procura de si mesma, né? Ela busca essa dança, ela busca o caminho, mas, mais uma vez, a gente vê que tem a rejeição, né? Porque a rejeição, ela parece um peso, né? Para essa família que ela tem. E a dança também, né? Que ela tenta, não consegue. E aí é justamente na literatura que ela vai se encontrar, né? E interessante é que, dentro do livro, né, você coloca você usa a metalinguagem, né, quando você escreve uma narrativa dentro da narrativa, né? Porque a Júlia, como escritora, ela vai escrever uma história, né, que é a história do Ed, dentro da narrativa, e a história que ela vai apresentar depois, né, para o escritor, com muito medo, achando que não ia dar certo. E é interessante que a história do Ed também é uma história de perda, é uma história de adeus, né? É uma história de sofrimento. E aí eu percebi que no Peso do Pássaro Morto, na pequena coreografia do adeus, e também nesse pequeno conto que tem dentro do livro, né? Tem justamente essa perspectiva da dor, né? Da dor da perda. E aí eu pergunto, isso também é uma marca, né, que você pretende deixar? Mas antes, eu gostaria só de observar uma coisa, porque nosso tempo aqui já esgotou, né? Quando a Júlia encontra a mãe, né? Quando ela o medo dela de perder a mãe que não tinha, né? Que ela nunca teve, mas naquele momento que ela pensa que vai encontrar a mãe e a mãe está fora dali, né? Está alheia. E até no momento em que ela vai encontrar a mãe pensa que ela é o pai, né? Que ela diz, ela procurou a minha boca, é você, Sérgio, procurando a minha boca. E eu deixei, né? Então, isso é muito interessante, porque naquele momento ela compreende, né, toda a solidão que a mãe tinha, mesmo estando também ali com a família, né? Então, eram duas vidas solitárias, duas vidas isoladas, mesmo sendo mãe e filha. E aí, com relação a essa questão da metalinguagem e dessa temática, né, da dor, da existência, né, da perda, você tornou isso como uma marca sua? Você pretende continuar? É difícil saber. Eu costumo dizer que a gente, quando cria, a gente tem uma espécie de porão, que é um lugar onde a gente escrever, descer nesse espaço, né? Escrever a partir da terra, sempre escavar, né? Eu sinto que é sempre esse exercício subterrâneo, e que tem a ver muito com a psicanálise, com o inconsciente, mas é submerso, né? Não está na superfície. Então, eu sinto que esse meu porão é um porão pequeno, que tem algumas obsessões ali, que tanto no Pássaro quanto na Pequena, em textos mais curtos que eu escrevo, que publico pela internet, estão muito vivas, muito em carne viva.
Eu sinto que enquanto esses temas continuarem vivos e necessitados da minha palavra, eu vou acolher. Quando eu sentir que posso migrar para minha próxima, para o meu próximo tema, para minha próxima obsessão, eu vou. Mas eu acho que é uma demanda mais deles do que minha, engraçado, sabe? Talvez seja escrever seja esse ofício mesmo de escuta de si, muito mais do que uma certa imposição de temas e assuntos. É, para escrever algo mais honesto possível com essas energias fundamentais nossas. Então, ainda eu sinto essa necessidade de falar sobre um corpo de mulher no mundo sendo atravessado pelo peso do patriarcado, pelas perdas, pelo abandono, pela infância roubada, pelas ilusões. Então, são coisas que ainda me interessam, ainda estão com o meu olhar apaixonado, assim, febril, né? Para elas. Então, enquanto isso acontecer, eu vou continuar escrevendo sobre isso. Que bom, gente. Infelizmente, como eu disse, o tempo é cruel. Por mim, eu ficava aqui à tarde falando com vocês, né? Até porque eu. Você quer falar, Isa? Quero fazer uma parte. Aline, eu pedi o audiobook do teu livro. E, gente, a experiência de ler, de ouvir o audiobook é uma outra experiência, talvez complementar, ou não sei nem qual é a palavra, mas é um audiobook da Pequena Fé da Deus, é uma experiência à parte. É uma outra experiência que precisa ser vivida. Aline, de fato, você é uma atriz, atriz mesmo, assim. Obrigada. A emoção que passa nas suas palavras é muito lindo. Assim, e olha, eu não sou de audiobook, tá? Assim, meu Deus, assim, eu olhei assim, vamos comprar o audiobook da Aline, sabe? Mas assim, lindo. Lindo mesmo. Obrigada, assim, Isa. Lindo mesmo. Que linda, muito obrigada. Que honra. Maravilhosa, obrigada. Eu gosto muito de audiobook, assim, eu viajo bastante, né, porque eu moro em Campina Grande, trabalho em Serra Talhada, então eu preciso fazer essa viagem. E muitas vezes eu coloco no carro, né, e aí vou ouvindo. Então foi assim que eu aprendi a escutar os audiobooks. Mas são bem interessantes, né, porque... Você tem muitos que são bem gravados, assim, com toda a emoção, e você consegue assimilar muito, né, da obra. É lógico que nada substitui a leitura, né, mas... Gente, eu também acho, Aurelene, que a gente poderia mais uma vez, porque, né, eu fiquei com pena do Aquarela bem... Porque eu fiz até uns slides, né, para mostrar o Aquarela bem... Né? Tá aqui os slides, e assim, porque muita coisa me chamou a atenção entre a forma, entre toda aquela aquarela e né, o que está colocado. Então, a ilustração ali, ela fala, né? Então, assim, mas quem sabe se de repente eu posso fazer depois, né, um artigo, alguma coisa e mandar para vocês, né? E assim, eu gostaria muito de agradecer a simpatia de vocês, né? O empenho, né? E assim, a maneira como vocês se puseram, né, para trabalhar, para mostrar as obras, né, para falar sobre elas assim, sem nenhum problema. Então, isso é muito bom, né? Esse feedback. O público precisa disso, o leitor precisa disso, nós precisamos disso, né? Porque a gente leva o livro para a sala de aula e isso aqui faz uma diferença enorme, não é? Porque conhecendo essas obras agora, com certeza elas vão estar nas minhas salas de aula daqui a pouco. Certo? Então, eu gostaria de agradecer imensamente, dizer que eu estou por aqui, qualquer coisa, né? Vocês têm o telefone, têm a comunicação, eu estou à disposição, tá certo? Obrigada. Quando eu precisar também, eu vou aperrear um pouquinho. Você tem nordestinamente aperrear. Linda. Muito obrigada, Aurelene, obrigada ao SESC.
por esse momento. Será, e obrigada a todos que estão participando, que estão nos ouvindo até agora. Obrigada, gente. Foi um prazer. Obrigada, professora, pela condução magistral. Obrigada, Isa, pela companhia maravilhosa, pelo carinho de sempre. E a todos um beijo grande, boa leitura. E muito obrigada ao SESC sempre por proporcionar esses encontros incríveis para a gente. Muito obrigada, Reminista. Foi um momento lindo de troca e tudo. Uma honra. Vamos ouvir o audiobooks, mais audiobooks, e o audiobook da Lini também, que está muito lindo. Obrigada por tudo, gente. Uma honra estar com vocês. Obrigada, Sesc. Obrigada, professora. Eu é que agradeço.